que mandou a bandeira, desci da moto correndo pra fazer esse vídeo. Larguei moto ligada no meio da estrada. Agora tá sabendo onde é que ficou essa moto. Esperava uma reação do bicho, né? Esperava que ele parasse para me enfrentar. Mas a reação dele foi correr. Tá aqui. Ah, rapaz, acompanhar um tomando uma bandeira em pleno cerrado não é mole não.